Esse vídeo é um top speed gringo de uma CB500X, ano e modelo 2021. Ela tem o seu clássico motor bicilíndrico de 471 cilindradas, que gera 47,6 cavalos de potência e 4,38 kg de torque. Essa moto do vídeo atingiu a velocidade máxima de... Antes de descobrir a velocidade máxima, deixa o like e se inscreve no canal se você gosta de motos. 170 km por hora no painel e 161 km por hora no GPS.